Você fez, certificou, achou que tava tudo bem, né? Você fez o gel pro cara, entregou planta, memória descritiva, fez o gel, só que ele tem que levar isso pro cartório. E ele vai ter que ter o K, o ITR e o CCIR pra o cartório reconhecer o registro. Ou seja, você acha que tá tudo pronto, mas não tá, né? Você vai ter que fazer isso, reconhecer a sua certificação averbada, porque senão não serviu pra nada a sua medição, só pro seu conhecimento ali. Aí você acha que tá tudo bonitinho, certificado, e não quer dizer nada aquilo ali. O cartório tem que reconhecer. E a grande propriedade da maioria lá, se você for lá procurar a propriedade, vai estar lá, certificação concluída sem registro no cartório. No CIGEF. Do CIGEF. E se o cara do município perceber as áreas certificadas, ele correr atrás dessas pessoas, ó, a sua, se ele fosse falar, a sua certificação não tá com registro conhecido. Você precisa regularizar isso aí. Vai ser um grande nicho de mercado. Porque pessoas que não executaram com o rural.